Na época, Doralice Cavalcante de Jesus tinha 17 anos. Ela experimentava a segunda gravidez. Sem emprego e abandonada pelo marido, perdeu também o pai. Por causa de todas essas dificuldades, julgou não ser capaz de cuidar de mais um bebê. Quando a criança nasceu, uma menina, na maternidade Doutor Adalberto, em Anápolis, Doralice foi até o Juizado da Infância e da Juventude entregá-la para adoção. O procedimento foi rápido e bem sucedido, só que a mãe se arrependeu rápido. Eu me arrependo muito e acho que assim, o que eu passei assim, mesmo assim, foi muito difícil até hoje. É muito difícil para mim ficar longe dela. Só que Doralice nunca desistiu da ideia de um dia poder reencontrar a filha, que hoje está com 23 anos. É por isso que, recentemente, ela entrou na justiça pedindo que o Juizado da Infância e da Juventude revelasse para qual família ela tinha sido dada para a adoção. Só que, nesse ponto, o Estatuto da Criança e do Adolescente é bem claro. A filha tem direito de saber quem é a mãe biológica, mas a mãe biológica jamais pode ter acesso às informações sobre o processo de adoção. A saída foi apelar para que a filha, então, tome essa iniciativa de procurá-la. Você tem uma outra filha, né? É também com o mesmo pai. Sim. Será que ela se parece com essa sua filha mais velha? Acho que sim. Tem as mesmas aparências.